Os 88 dias de programação do 38º Natal Luz em Gramado tem, neste mês de dezembro, o ponto alto. Afinal, o período de festas se aproxima. O mês de dezembro, ele com certeza é o mês de maior fluxo de visitantes, né, juntamente com o mês de julho, e ele representa talvez aquilo que mais chama atenção em Gramado, apesar de todas as belezas que nós temos, que é o Natal Luz, né? O Natal Luz aí na 38ª edição, ele deixa a cidade fantástica, né, com decoração em todas as regiões, à noite uma iluminação também excelente, maravilhosa, e é um período que a família vem para cá, os amigos vêm para cá, as pessoas de todas as idades, porque o Natal ele atrai a criança, atrai o idoso, ou seja, a Gramado recebe talvez aquilo que é o mais importante no turismo, né, que são os grupos e as famílias. Este também é um momento com reflexos na ocupação hoteleira e um público diverso. Nós temos todos os perfis, né? Gramado é uma cidade que apela ao retorno, né? É uma cidade mágica que bem recebe todos. E muitas pessoas no Brasil inteiro têm o sonho de conhecer a nossa cidade. Então é um privilégio estar recebendo todos. E a gente, né, enquanto hoteleiro, se programa para bem receber, para bem acolher. A Maria veio de São Paulo com as amigas. Vim com três amigas, nós ficamos encantadas, maravilhoso, o Natal Luz. Assistimos ontem o espetáculo do acendimento de luzes, né? E a cidade como um todo, assim, arquitetura maravilhosa, gastronomia, muito bom. E tem aqueles que visitam a cidade pela primeira vez, como essa família do Rio de Janeiro. Estamos encantados com a cidade, tudo muito lindo, maravilhoso. Simplesmente, assim, encantado, né? A decoração no clima do Natal, o que vocês acharam? Perfeito, perfeito. Acho que superou as minhas expectativas. Eu imaginava que fosse tudo muito lindo, mas superou minhas expectativas. Vamos lembrar essa decoração linda, né? Que a gente já estava se planejando para essa viagem desde o início do ano, né? Pelas vivências, né? As pessoas comentaram, o Natal Luz sempre lindo, estamos aqui tendo essa oportunidade de estar vivenciando isso aqui, né? Que é realmente inesquecível. Eu achei a cidade muito bonita. Nem parece que é no Brasil. São cerca de 100 novos alvarás por mês na cidade. Lançamentos de todos os segmentos. Por isso, para quem está há mais tempo no mercado, diferenciais são importantes. A gente tem um foco em cima do atendimento da qualidade, né? A gente já vem de um processo mais antigo ali, que é da Casa Galdo, se originalizou da cultura ali portuguesa, então a gente iniciou um processo mais atrás ali. Nosso foco é trazer o cliente de todo lugar e todo mundo. A gente mantém a qualidade do atendimento. O setor da gastronomia representa um aumento de vendas, né? Um aumento de fluxo na cidade, representa uma opção de temporada, como a gente diz aqui, que é um fluxo maior, público maior de turista aí de todo lugar. Deixamos um convite aí, pessoal, quiser conhecer o Casa Gala e ou uma das casas que a gente trabalha, comer uma das melhores sequências de fondue completa, queijo, carne e chocolate, só presenciar aí na Avenida das Hortênsias, 1522, centro de Gramado.